Jorge de Lima, Invenção de Orfeu. Canto 1. Fundação da ilha. Um barão assinalado, sem brasão, sem gume e fama, cumpre apenas o seu fado, amar, louvar sua dama, dia e noite navegar, que é de aquém e de além-mar, a ilha que busca e amor que ama. Nobre apenas de memórias, vai lembrado de seus dias, dias que são as histórias, histórias que são porfias, de passados e futuros, naufrágios e outros apuros, descobertas e alegrias. Alegrias descobertas ou mesmo achadas lá vão a todas as naus alertas de vária mastreação, mastros que apontam caminhos a países de outros vinhos. Esta é a ébria embarcação. Barão ébrio, mais barão, de manchas condecorado, entre o mar, o céu e o chão, fala sem ser escutado a peixes, homens e aves, bocas e bicos com chaves, e ele sem chaves na mão. A ilha ninguém achou, porque todos a sabíamos, mesmo nos olhos havia uma clara geografia, mesmo sem fim de mar, qualquer ilha se encontrava, mesmo sem mar e sem fim, mesmo sem terra e sem mim, mesmo sem naus e sem rumos, mesmo sem vagas e areias, há sempre um copo de mar para um homem navegar. Nem achada, e nem não vista, nem descrita, nem viagem, há aventuras de partidas, porém nunca acontecidas. Chegados nunca chegamos, eu e a ilha movediça, móvel terra, céu incerto, mundo jamais descoberto, indícios de canibais, sinais de céu e sargaços, aqui o mundo escondido geme, num búzio perdido, rosa de ventos na testa, maré rasa, aljofre e pérolas, domingos de pascoelas, e esse veleiro sem velas, afinal, ilha de praias. Quereis outros achamentos, além dessas ventanias tão tristes, tão alegrias? E depois das infensas geografias, e do vento indo e vindo nos rosais, e das pedras dormidas e das ramas, e das aves nos ninhos intencionais, e dos sumos maduros, e das chuvas, e das coisas contidas nessas coisas refletidas, nas faces dos espelhos, 7 vezes por 7 renegados, reinventamos o mar, com seus colombos e columbas revoando sobre as ondas, e as ondas envolvendo o peixe, e o peixe, ó misterioso ser assinalado, com linguagem 2 livros ignorada. Reinventamos o mar para essa ilha que possui cabos não, a ser dobrados, e terras e Brasis com boa guarda, para as naves que vão para o Oriente. E demos esse mar às travessias, e aos mapas mundi sempre inacabados, e criamos o convés e o marinheiro, e em torno ao marinheiro a lenda esquiva que ele quer povoar, com seus selvagens. Empreendemos com a ajuda dos acasos,
as travessias nunca projetadas, sem roteiros, sem mapas e astrolábios, e sem carta a El Rei, contando a viagem. Bastam velas e dados de jogar, e o salitre nas vigas, e o agiológio e a fé ardendo em claro nas bandeiras. Ou mais, a meia quilha entre os naufrágios que, tão bastantes, varram os pavores. Ou mais, esse farol, com feixe largo, que tão unido varre a embarcação. Eis o mar, era morto e renasceu. Eis o mar, era pródigo e o encontrei. Sua voz? Oh, que voz convalescida, que lamúrias tão fortes nessas gávias, que coqueiros gemendo em suas palmas, que chegar de luares e de redes. Contemos uma história, mas que história, a história mal dormida, de uma viagem. Vós sabeis onde estão as latitudes, longitudes, limites, tordesilhas, e as fronteiras fechadas para as ilhas. Mas, além dessas firmes certitudes, há o túnel que Virgílio descobriu, e onde o ódio torcicola as criaturas, suor e pranto correndo num só rio, e há as bocas sagitais, corolas duras, ou lábios quais dois calos, e as ilhargas como as asas dos pássaros convulsos, patas ungueadas, breves, mas amargas, agarradas a si, de si expulsas, pelo tubo das ventas que tremeu, um bramido tão fundo, tão danado, que o próprio ódio desencarcerado zigue-zagueou do inferno que o ferveu. Não esqueçais, escribas, os só menos, as geografias pobres, os nordestes vagos, os setentriões desabitados, e essas flores pétreas antilhanas. Há nesses mapas números pequenos, uns tempos esbraseados para pestes, e muitos ossos tíbios chamuscados, faces perdidas, formas inumanas. Não esqueçais, escribas, ir contando nas cartas o que está aparente ao lado das invenções, em seu fictício arranjo, e os pequenos orgulhos sempre, quando quereis fugir ao mundo persignado, ó impenitente e despenhado arcanjo. A proa é que é timão, furando em cheio, furando em vão. A proa é que é ave, peixe de velas, velas e penas, tudo o que é a nave. A proa é em si andada, ave poesia, ela e mais nada. Soa que soa, fendendo a vaga, peixe que voa, ave voa o som. Proa sem quilha, ave em si é proa, peixe sonoro que em si reboa. Peixe veleiro que tudo deixe, ser só o que é, anterior peixe. As estradas pertencem aos vizinhos, as minas aos feudais, domina o centro, o famoso vulcão, e tudo já pertenceu a algum céu, e há gelo, e há ouro, e há presídios, e há tropas, não há paz, e há desertos de pedras, e umas savanas. População, uns 10 bilhões de escravos, e seu descobridor, entre os antípodas, entre as febres, daí jorra a montanha, com seus mares em torno, e vinho, e vinho. E eis os climas por dentro de outros climas, e no âmago dos âmagos. Esse ovo, e esse silêncio trágico, nesse ovo, todavia, raspemos esse pelo que há na face de todas as criaturas, e os bigodes que afogam as crianças, e os véus fixos nos olhos das mulheres, os pincenês são vistos nesse instante, não cavalgando ventos, mas as ventas que ainda querem sorver as madrugadas. Na oscilação das noites e dos dias, ouve-se a avena suave, distribuída sobre esse tempo, como estrela exata, tão gaia estrela, tão ocaso frio. Contempla-se o ondulante movimento das cabras, belas cabras, recolhendo-se, seus olhares sensíveis colhem lírios, que lhes perfumam os chavelhos altos. Dirige-se a canção, por onde nunca nem as cabras subiram,
nem os ecos. Campo alegre, com íris e bonanças, bocas leves de flautas dissolvidas, mãos nas mãos, manjeronas, e aves mansas, e desejados peixes que pastassem, e encantados penedos, que ressoassem com silvestres planetas, refloridos. Ovos nas relvas, com seus olhos mansos, pequenas nuvens baixas, e uma ondina sonâmbula, inocente, com 2 pássaros nas mãos, com abundâncias, leites âmbares. É preciso que a própria natureza seja nossa, com sortes de açucenas, e ela aqui está, seus pulsos latejando, como em tudo, provando poesia. Indicados desejos singulares, mesmo em reinos inanes e sibilos, grãos de aventura ubérrimos, no vento, coisas rorejam, abluções repetem-se. Uns certos descantares solicitam abandono sem culpa, pois nos cactos a densa névoa fura-se em segredo. Foi preciso que tu, ó natureza, cios provisionados, transmitisses e nos contaminasses com esses viços de setas mergulhadas nas ilhargas, no peito, como santos reeditados. Milagre dá-se, ó dom jucundo, coisas de luz somente, coisas de ar, leis revogadas pelas mãos infantes, lidos pâmpanos e tão lidos éfiros. O sol tão ali perto em ramo de asas, baixado até consultas de corolas, até despetalado entre sorrisos de meninas suspensas, embailados de bucles, açoitados por algum apelo em lábios, natureza e vida, ciclo total de júbilos largados nos véus dos ásperos convites. Pródigos. Nem sei de pensamento mais lavado de face, mais rociada de epiderme, e mãos, sem temer, crespas expressões, as palmas encerradas, com as promessas. Ah, os juramentos, votos dados, voar, direção de voar, prevaricato contra a nossa lerdice, postedênica e um doce refrigério, amanhecido. Larguei-me de mim mesmo, renunciado dos sentidos comuns. Ido na pátria, considero-me lícito no instante. Pelo menos, sem ver-me, restituo-me pés, que nunca possuí, mãos foragidas, pensamento de lídima poesia, envolvendo o profundo da alegria, pelo fundo dos mares e dos céus. Entrepus-me a diversos sentimentos. Há uma loucura amada e repetida, sem descrição possível, nem notícia. É como leve apuro, leve lado com destinos não tidos, tão tumultuária placidez, que a sondagem do universo é como esse metro, mão inexistente, dedilhando-o, canção desconhecida. Há umas coisas parindo. Ninguém sabe em que leito, em que chuvas, em que mês. Coisas aparecidas, céus morados, as presenças destilam. Chamam de onde, em que útero fundo este ovo cabe? No regaço alcançado em que te vês? A porta aberta, os vales saturados, é um gemido bivale que se esconde. Fios para as aranhas orvalhadas, rosas florindo pelos, graves molhos mugidos sob as órbitas dos bois. Há apelos nas pelejas procuradas, na multiplicidade de 100 olhos refletidos na espreita. Choram 2. Os rios que passam, os rios que descem já foram cantados por muitos. Os rios parados na face do tempo, porém mais velozes. São rios. Os seus afogados jamais conseguiram descer apressados para o mar. As luas, que nelas se espelham constantes, não têm suas fases, não mudam, pois que esses rios são rios do espaço, com as águas do tempo,
velozes. Mas se eles parassem abaixo das faces, que parem, quem importa? Eu não. Mas se eles corressem com as faces passadas, presentes, futuras, seriam. Os rios não são parados ou rápidos, alegres ou tristes. São rios. Quem te fez assim, soturno, quieto reino mineral, escondido o chão noturno? Que bico rói o teu mal? Quem antes dos 7 dias te argamassou em seu grau? Quem te apontou para onde irias? Quem te confiou morte e guerra? Quem te deu ouro e agonias? Quem em teu seio de terra infundiu a destruição? Quem com lavas em ti berra? Quem te fez do céu o chão, quieto reino mineral? Quem te pôs tão taciturno? Que gênio fez por seu turno, antes do mundo nascer, a criação do metal, a danação do poder. Padeço, ré vegetal, por ti. Estavas no meio do Éden, uma voluta cingia-te, voluta que tinha voz, voz que tinha sedução. Cedi. No momento, rei e ré, eu e tu, sombras ali, fronde e fronte, entrelaçadas, rei no rei, ré, renegados de si. E vós, rei animal, rei sem trono, cetro, eu mais, e do menos, coisas várias. Rei? Não sei. Rei escravo, viscerado, sem memória. Rei de manto de mentiras. Rei? Não sei. Rei viciado. Conheço quem vos fez, quem vos gorou. Rei animado e anal, chefe sem povo, tão divino, mas sujo, mas falhado, mas comido de dores, mas sem fé. Orai, orai por vós. Rei destronado, rei tão morrido, da cabeça aos pés. Rei? Não sei. Rei escravo, viscerado, governado sem memória. Rei? Não rei. O dom do sono representa a vida dessa ilha tormentária e principal, esquecida dos povos primitivos, entre Altair e o cisne solsticial. Chamaram na ultrassombra e a consagraram à clausura do amor, em túnel ébrio. Em agosto, a imolaram a um deus surdo. Urdo, eu clérigo, a rota, eu cosmolábio. Os ouvidos do Deus são 2 conchas que deglutem impulsos inviolados e os transformam, enfim, nestas reais fontes que necessitam ser adivinhadas. A garupa da vaca era palustre e bela, uma penugem havia em seu queixo formoso, e na fronte lunada, onde ardia uma estrela, pairava um pensamento, em constante repouso. Esta, a imagem da vaca, a mais pura e singela, que do fundo do sonho eu às vezes esposo, e confunde-se à noite a outra imagem, daquela que ama, me amamentou e jaz no último pouso. Escuto-lhe o mugido, era o meu acalanto, e seu olhar tão doce ainda sinto no meu. O seio e o ubre natais irrigam-me em seus veios. Confundo-os nessa ganga informe, que é meu canto, semblante eleite, a vaca e a mulher que me deu o leite, e a suavidade, a manar de 2 seios. Desse leite profundo emergido do sonho, coagulou-se essa ilha, e essa nuvem, e esse rio, e essa sombra bulindo, e esse reino, e esse pranto, e essa dança contínua, amortalhada e pia. Hoje brota uma flor, amanhã fonte oculta, e depois de amanhã a memória sepulta aventuras e fins, relicários, estios. Nasce a nova palavra em calendários frios. Descobrem-se o mercúrio, e a febre e a ressonância, e esses velozes pés, e o pranto dessa vaca indo e vindo e nascendo,
em leite e morte em infância. E em cada passo surge um serpentário de erros e uma face sutil que de repente estaca os meninos, os pés, os sonhos e os bezerros. E esse rebanho de bezerros cedo recomeça constante sua estrada. As horas moribundas, já curvadas, deslizam nos ossuários. Tenho medo, ó vida tão confusa e tão lidada, ó sombra tão compacta e tão rochedo de mim que choro, que é que resta? Nada e nada mais do que antecedo. Antecedo-me, esbarro-me em mim mesmo, filiei-me à eternidade, sem querer, e agora vago, como se vaga a esmo. Verto-me em ilha, vejo-me nascer, retiro dessa ilharga verdadeira a minha perdição por companheira. Éguas vieram à tarde perseguidas, depositaram bostas sob as vides, logo após, borboletas vespertinas gordas e veludosas como urtigas, sugar vieram o esterco fumegante. Se as visseis, vós diríeis que o composto das asas e dos restos eram flores, porque parecem sexos. Nesse instante, os mais belos centauros do alto empírio pelas pétalas desceram atraídos, e agora, debruçados, formam círculos. Depois as beijam, como beijam lírios. Ó casas relativas, deformadas pelos ares e gostos insalubres ou bons, e mesmo piores, silenciadas, alegres, agitadas ou estúpidas. Vejo-vos em fantasmas, uma vezes e outras vos ostentais, reincidentes, que doces prostitutas pareceis, vistas assim do beco, com essas lentes. Dá-se que uma mulher em negro sobrevém e apunhala os prédios alvadios, eretos ao luar, luar salobre como vaga de mar, lambendo rios. Assombram-se os quartéis, mas as meninas, ainda debruçadas nas janelas, esperam pelas noites assassinas, em que uns gangsters venham indeléveis. E, no entanto, afinal, sob esse sol de outubro, as casas ficam dissolvidas. Nem mansão de fantasmas e nem molde das moradas casuais que há nessa anteilha. Todavia, vejamos, há meninos nascidos e há uns tantos moribundos, a olhar as mãos e os dedos superfinos das próprias mãos. Não muito, mas imundas. E agora penetramos camarinhas, halls, salas e outras peças sem suores. Algumas sujidades tuas, minhas, e vasos para mijos, tão conformes. Encolhem-se de pejo, ficam rubras, atrás dos reposteiros. Doces lares, com cheiros de comidas e ossos bucos, e alguns mirrados nomes tutelares. Gozemos as visitas dos sofás, perplexas, muitas vezes com os tremores de terra, ou sufocadas pelo gás, senão por transcendentes cobertores, senão pelas memórias de família, pelos vultos das pátrias. Oh, que tempos! Pelos falsos demônios em vigília, mais cavilosos que os genuínos demos, senão por mim, atrás do pincenê, do pensamento dito, do retrato da parede escabrosa. Quem me vê janelas de infância, num sobrado, e essa indelével rosa, e as cabras cegas, e as madornas gomosas, e as mucamas, e essa rede escondida em que carregas a dissimulação, te acalentando. Ó casas de tranquilos terremotos, primaveras, velhices, lenocínios, desarrimos presentes e remotos, relativos, senão bons desatinos. Nessas tardes calmosas, tão pudendas,
com os rostos maquilados e precários, concordemos, amigo, que dos tempos, as tardes são os tempos e os cenários. Fundamos ao sudoeste esse bravo leão para encarar o sol, quando o sol nos encara. Nós perdemos o olhar desse animal irmão e a coroa de rei que lhe circunda a cara. Para aos poucos suprir essa destituição, o rei a sua juba de Apolo compara. O ouro de ambos provém de idêntico filão. O fogo que os agita é de uma só coivara. Frente a frente o leão uiva e o sol acre uiva. Enormes girassóis cujas ardentes lavas são a ignificação, mais pungente e mais ruiva. Certos dias, esse uivo é tão forte e tão duro que parecem os dois, duas chamas oitavas candentes pelo céu deste poema impuro. Decide-se a fazer os cactos, quer dizer, simetria, urgência em colocar espinhos onde estariam as folhas gordas dos facetados mastros verdes e gomos estandardizados, duros, fortes, blindados, como arma de destruição e fúria, sem desejar sequer um ramo para dar pouso, ou sombra, ou fruto, ou segregar resina. Mas adivinha-se o sangue às pontas, estripando vaqueiros, e uivos de ventos trespassados, quando distraídos perpassam. Vê-se a provisão constante d'água contra a seca, sem ter raízes profundas, para não fixar-se demais e ser nos ares o mirante, contemplando os céus de fogo, e embaixo a terra morta, e lá longe, pedroços, ossos, luas vermelhas, céus de fogo. Mandacarus, que técnica vos fez tão torres, nesse verde marfim de caule que não dá lenho, para quem deseje um poema, um navio manso, mas em carnais ossuários com tutanos de seiva oculta, manancialmente, para bois. O céu jamais me dê a tentação funesta de adormecer ao léu, na lomba da floresta, onde há visgo, onde certa erva sucosa e fria, carnívora, de certo o sono nos espia. Que culpa temos nós dessa planta da infância, de sua sedução, de seu vício e constância? Minha cabeça estava em pedra, adormecida, quando me sobreveio a cena pressentida. Em sonâmbulo arriei as mãos e os pés culpados dos passos e do gesto em vão desperdiçados. Despi-me de outros bens de glória mais modesta. Restava-me por fim a minha pobre testa, confundida com a pedra em meio da floresta. Que doces olhos têm as coisas simples e unas, onde a loucura dorme inteira e sem lacunas. Agora posso ver as mãos entrecruzadas e as plantas de meus pés nas entranhas amadas, nesse início, que é a clara insônia, verdadeira. Ó seres primordiais, que sois testa e viseira, restituo-me em vós, sangue e máscara, vividos, desejo de esquecer, tempo e espaço, existidos. E em vós, e em vossa paz, meus solilóquios paros, penetro-me do verbo em seus silêncios claros, invisto-me de vós, vossa fronte, me espia, através dessa pedra, em que nasce o meu dia.